Em que esse drone chegar perto das pessoas, elas vão ouvir a seguinte mensagem: vamos ver. Como? Botaram o menor pra mamar, parceiro. Botaram o menor pra mamar. Mó pirocão na boca do menor, parceiro. Mó pirocão, o menor falou, mó esculacha, parceiro. Aí, tô cheio de ódio, meu nome é meu primo, meu nome nem vagabundo é, parceiro.